Aplicação do motocote 100 no motorzão do Vector aí, galera, ó. E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Rapaziada aí, pra quem não me conhece, sou o Alex. Pessoal, hoje estamos aqui no Vector de novo. A gente vamos estar testando o produtinho aí que acabou de chegar aqui pra gente aqui, ó. É o Motorcote 100. Eles falam que isso aqui é um produto importado, é usado em turbina de avião aí. E que dá uma proteção melhor para o seu motor do seu carro aí, economia de combustível. E meu carro tem um barulhinho chato aqui, galera. Eu vou testar esse produto aqui para ver se vai acabar com esse barulho. Parece um barulho de tucho. Eu já vi uns vídeos aí de muitos carros com esse barulho, carro novo aí fazendo esse barulhinho. E esse produtinho aqui resolveu o problema. O que a gente vai fazer aí então? A gente vai aplicar esse produto aí no motor. Eu vou só dar uma conferida aqui nas instruções. Eu vou mostrar para vocês o antes e o depois também. Eles falam que é a 15 minutos aqui, pelo menos com o carro ligado, para começar a funcionar esse produto aqui no motor. Parece um produto bom. Tá tudo lacradinho aí para vocês verem, ó. Lacradinho. E eu vou tentar ler aqui os modos de usar aqui. LCF Motoflex diz GNV. Aplique 300 ml de motocote 100 para 1 litro de óleo a cada 80 mil km, ou 2.500 H de trabalho. Então o motor desse carro aqui, se eu não me engano, é 4.400. Eu acredito que vai esse frascozinho aqui todinho nele. O produto parece ser original, galera. Dei uma conferida aqui, é igualzinho os que eu vejo na internet aí. Fala que protege aqui durante a partida frio, e continua o lubrificamento mesmo com o motor parado. Então, galera, bora lá pro vídeo aí, vamos testar o produtinho e ver se funciona. Eu vou tentar mostrar pra vocês aqui o antes e o depois. Muito obrigado aí, galera, que tá se inscrevendo no canal. E vou pedir aí, se não é inscrito aí, dá uma força pro canal aí. Inscreve, vai no botãozinho vermelho, não custa nada. Inscreve, ativa o sininho. Se gostar dos nossos vídeos aí, pessoal, deixa o like. Isso motiva a gente aí a gravar mais vídeos. E ajuda aí o YouTube a divulgar nossos vídeos aí, pra chegar a mais pessoas. Então, sem mais delongas, bora lá pro vídeo. A primeira partida do meu carro aqui. Já tá frio, vamos embora ver aqui como é que fica o barulho dele antes, na partida fria. E vou mostrar pra vocês depois aí. Eu vou aplicar o produto e bora ver se tem resultado. Então, pessoal, aqui é o interiorzão do Vector aí. Lembrando, o Vector aqui tá com um pouco alta a KM dele aí, 160. Bora dar a primeira partida. É automático. Mediazinha aqui. Bora lá, primeira partida. Eu não sei se tem como vocês perceberem aí, galera, ó. O barulho dele aí, ó. Vibração até que não tem. A aceleração tá normal, foi 160 mil. Ó, vou ver se vocês conseguem ouvir aí o barulho chato que eu tô falando. Ele tá com a luzinha da injeção acesa, pessoal, mas é porque ele tá com GNV. Depois que instalou o GNV, ele fez isso. E a do ABS, aquele velho probleminha, tem um fio solto lá na roda lá do cubo, eu vou mandar resolver. Aí então, vamos lá ouvir Vou chegar bem perto aqui, pessoal. Não sei se vocês conseguem ouvir. Não sei se dá pra vocês ouvir aí. Eu vou estar dando um pause aqui para mim abrir a embalagem aqui do motocote. Vamos aplicar aí no motor aí para ver o resultado aí. Dá uma aproximada aqui novamente para vocês ouvirem. Ele só faz isso no frio, galera. Esse barulhinho aí chato. Eu vou estar abrindo a embalagem aqui do produto e eu vou mostrar para vocês aplicando ele aí. Aí, galerinha, ó. Vamos aplicar ele aqui agora.
Um produtinho aplicado. Agora, segunda embalagem aqui. Deixar o motor em trabalho pelo menos 15 minutos aí. Então vamos ligar o carro. Vamos ver se vai mudar aí esse barulho que tá fazendo aí. Vou deixar 15 minutos, né? Igual tá pedindo aqui. E vou dar uma ligada no carro aqui. Quando tiver fazendo os 15 minutos que tiver ligado, a gente volta pro vídeo novamente. Vou estar ligando aqui de novo. Lembrando aí, galera, primeira partida aí do dia. Que eu dei nele, né? Só liguei pra mostrar a galera o barulho. Vou ligar de novo aqui. Então o motor ainda tá frio. O barulho já deu uma diminuída, legal. Vamos embora ver aqui daqui a 15 minutos aí como é que fica aí o barulho dele. Aí, galerinha, se passaram 5 minutos, aí o barulhinho aí já deu uma diminuída bacana. E o carro aqui dentro, galera, você é louco, cara, virou... Tá outra coisa esse carro aqui dentro, parou de vibrar, a vibraçãozinha que ele tinha aqui, ó. Era pouco, agora não tem nenhuma mesmo. Apenas 5 minutos aí de aplicação. Dá uma aceleradinha aqui pra dar uma ajudada. Eles falam 15 minutos, pessoal, então eu vou seguir aí. Vou mostrar pra vocês lá o barulho aqui. Olha pra vocês verem o barulho aí, quanto que já diminuiu. Tá praticamente aí quase o barulho do motor aí. A batidinha tá bem pouquinho agora, bem pouca mesmo. E vamos embora deixar agir aí. Ainda falta mais 10 minutos. Vou deixar ligado aqui. E daqui a pouco eu volto com o vídeo aí novamente. Rapaziada, produtinho é bom, hein? Vou mostrar pra vocês aí. 15 minutos aí, não andei com o carro, eu tô aqui no sítio aí. Tá ali parado ali. Já tem 15 minutinhos que tá funcionando aí, depois da aplicação aí do Motocote 100. E galera, eu vou lembrar vocês aí de novo, pra você sair do vídeo aí. Não esquecer, não é inscrito no canal, inscreve e ativa o sininho pra ajudar a gente aí, dar uma força pro canal. Eu fico muito grato a galera que inscreve aí. Muito obrigado aí. Aplicação do Motocote 100 no motorzão do Vector aí, galera, ó. Acabou aí o barulhão que tava. Eu vou tentar mais pra frente fazer outro vídeo aí na partida fria. Pra mostrar aí pra galera se o motor vai voltar a fazer barulho. Lembrando, galera, eles falam que a aplicação desse Motocote 100 aí faz o resultado final aí depois dos 1.500 km. Mas de início aí já vi que mudou o barulho. Eu vou mostrar pra vocês lá novamente aí como tá o barulho do carro agora. Aí, rapaziada, 15 minutos aí. Completou, vou dar uma aceleradinha pra vocês verem. Não vibra nada, galera. Caramba, eu pensei que não ia fazer tanto resultado assim. Vocês veem aqui, ó. Tô com o carro ligado aqui. Meu carro tá com barulhinho, igual eu falei, por causa do escape. Olha pra vocês verem, ó. Não tem vibração nenhuma. Vou mostrar pra vocês o barulho do motor, tá aqui agora. Olha pra você ver, praticamente aí só barulho. Só o barulho da correia aí. E o barulho normal do motor, né? Vocês comparem aí o antes e depois, pra vocês verem a diferença que tá isso aí. Ficou muito massa, galera. Pensei que não ia ter esse resultado assim tão bom. A galera fala aí, não pensei que não ia dar tanto resultado aí não. Então é isso aí, galera. Logo vai ter mais vídeo aí. Oh, you make me wanna talk back.
say it like that. If I hate you, then find someone new.